Portões Abertos 2019. Ala 2, primeira aeronave. O solo controlado. Segunda aeronave se aproximando. Da esquerda para a direita. O motor e célula dos aviões permanecendo os mesmos. Mas a aviônica. Band, radar, painel de controle foram extremamente modificados. Ainda em 2013, outros 11 F-5F adquiridos na Real Força Aérea da Jordânia foram modernizados pela Embraer. Segunda aeronave no solo controlado, terceira aeronave agora para a esquerda, para a direita. Força Aérea Brasileira, asas que protegem o país.